Foi um jogo, como prevíamos, extremamente difícil. Duas realidades completamente diferentes. Não é? Uma equipa que luta para ser campeã, uma equipa que tem um orçamento muitas vezes superior ao nosso, com certeza, que se dá ao luxo de começar com dois jogadores da Seleção Nacional no banco, mais um naturalizado, portanto são armas completamente diferentes. Para agravar, fomos para o jogo com três jogadores lesionados, entre os quais um norte-americano, o que nos fragiliza mais. Não é? Penso que aguentámos até onde conseguimos. Aguentámos a primeira parte, equilibrámos um jogo, acabámos por fazer um bom jogo na primeira parte. Mas depois a Oliveirense tem uma profundidade muito grande no plantel, roda, coloca-nos intensidade no jogo, desgastou-nos e acabámos por fazer um terceiro período muito mau, principalmente em termos defensivos, em que sofremos 40 pontos e o jogo foi sentenciado. Não é? Perspectivamos um jogo muito difícil, não é? O Galitos de Barreiro é uma boa equipa, está a crescer, está a melhorar. Começou o campeonato com algumas dificuldades, mas tem melhorado muito. Ainda na passada quarta-feira fez um grande jogo contra o Futebol Clube do Porto. Espera-nos um jogo difícil. Mais uma vez vamos entrar limitados, não é? Penso que a sorte não nos tem bafejado, não é? São sistematicamente lesões semanalmente. Mas pronto, vamos para o jogo para ganhar, não é? O Raiz é um bom jogador, o Raiz é uma excelente pessoa, foi um prazer tê-lo como jogador, foi infeliz na lesão que teve, as coisas por vezes não lhe correram bem aqui como jogador, mas penso que ele que vai melhorar, ele vai curar a sua lesão e que irá ter outras oportunidades com certeza e quero desejar ao Raiz todas as felicidades, porque ele merece, porque é uma pessoa fantástica.